O próximo curso aqui no nosso roteiro é o técnico concomitante em mecânica noturno do campus Guarapari. Então, curso técnico concomitante mecânica noturno, campus Guarapari. Vamos abrir o arquivo. O sistema já reconheceu todos os 112 candidatos. O nome do arquivo a ser gerado já foi alterado. Vamos proceder com a realização do sorteio. Sorteio já foi realizado. O download do arquivo já foi concluído. Vamos passar então para o final da lista. Vou mostrar que a lista do sorteio oficial, né, do técnico concomitante em mecânica noturno do campus Guarapari. Vou passar para o final da lista. Chegamos à metade da lista. Já estamos nos aproximando do final da lista. Aqui abaixo pode ser conferida a semente. Então, agora vamos para o próximo curso a ser sorteado.